da região da Sete Cales, fazendo a distribuição. É, a Bina tá entrando aqui algumas lojas. Vou entrar aqui também para mostrar para vocês. Vamos lá. É chamada de Sete Cales, porque tem várias ruas dessas, são sete ruas como essa. Vai assim? E junta lá numa praça. Então, chamada de Sete Cales, né? Tem um ponto central, são sete ruas assim. Ponto central, lá. Olha uma Hummer aqui que eu encontrei. Dá uma olhada aqui nesse carro. Carrinho aqui. Esse carro aí, ele é usado pelo exército, né? É pra guerra. Só que aí eles adaptaram para carro de cidade. Aí, ó. 4 km com litro. Gente de Deus, tudo bem? Já estamos aqui na nossa base de apoio. O trabalho foi uma benção, foi muito bom. Tá? A gente pegou a região das Sete Cales, mais uma vez. A gente, né, eu fui com a minha esposa, meus filhos. E, saímos rua por rua, entrando dentro das galerias, nas lojas, levando a palavra de Deus. Olha, foi algo assim bastante... Eu sei que muitas vezes a pergunta... Para esse tipo de trabalho é a questão do resultado, né? Pastor, tem resultado, etc. Amado, nosso maior resultado é o que Deus quer de nós, é que a palavra possa chegar até essas pessoas. Teve uma hora que a Mina foi para um lado com a Débora e o Samuel e eu saí fazendo a distribuição para o outro. A gente se perdeu ali, nós nos perdemos, né? É, não está perdido o lugar, mas eu não achei eles, eu procurando não achei. Até que eu entrei num corredor daquele, e quando eu olhei, tava todo mundo lendo o livretinho, né? Eu já vi logo que a menina passou, mas todo mundo, vendedor, né? Não tinha muito movimento, era um horário que não tinha muito movimento, todo mundo lendo ali. Eu parei, fiquei olhando, e aquilo veio, olha só, que tremendo, que resultado maravilhoso, a palavra chegando, as pessoas se alimentando da palavra, lendo ali, né? Isso é maravilhoso. Então, amado, eu vou dizer uma coisa. A palavra deve chegar até as pessoas. Devemos fazer nosso esforço, tá? Se a gente ficar dentro de quatro paredes, volto a dizer, dentro de quatro paredes, a gente não vai ter esse tipo de resultado. Se você quer ver vidas sendo salvas, transformadas, a gente tem que sair às ruas e levar a palavra de Deus, amém?
Bom, fechar esse vídeo. Que Deus te abençoe, que o Senhor fortaleça o seu coração, para que você possa se levantar aí onde você está e levar a palavra até as vidas, tá? Forte abraço. Deus abençoe.